Fala pessoal, nós acabamos de chegar aqui no Sesc Praia Formosa e a gente queria falar para vocês o seguinte: se você não gosta disso, esse Sesc aqui não é para você. E aqui é a parte, né, do parque aquático. Então tem essa parte aqui que é das crianças. Do outro lado também tem mais duas piscinas, tem os toboáguas, tem a parte da rampa, também que é um toboágua em formato de rampa. Gente, aqui é enorme. E a gente que está hospedado aqui, a gente não paga nada mais para usufruir esse espaço. Quem não está hospedado paga um valor para usufruir o dia. R$ 80 você pode utilizar todo esse espaço aqui. Foi o que a gente falou, pessoal. É impressionante o tamanho desse parque aquático aqui no Sesc Praia Formosa. Tem toboágua gigante, tem bichinho que sai água, sapinho para as crianças. Então, assim, se você vier aqui, tem espreguiçadeira aqui que você não consegue contar. Então, tem uma estrutura impressionante e você deve conhecer esse local aqui. A Roberta vai descer no tobogã ali, hein? Será que vai dar bom? Almoço aqui é bem servido, tem variedade legal. Vi ali porco, tinha fricassê de frango, panqueca. Olha aí, farofinha, tem feijão com calabresa, linguiça, panqueca. Mousse de uva, gelatina, doce de mamão. Ó, esse é o corredor do nosso bloco, né? Cada bloco aqui tem o nome de um peixe. Um peixe aqui, local aqui, né? Um peixe da região. Olha aí. Tudo pintadinho, tudo limpo. Tem pinteiro aqui, a limpeza, fazendo a sua parte. Aqui, ó.
É, pode ser de escada também ou de elevador. Bom, pessoal, então vou mostrar para vocês como é que é a hospedagem aqui, né? A instalação aqui do Sesc Praia Formosa. Então já começa com essa. Parece que na verdade é um quarto, né? Uma sala aqui, um quarto, porque é uma cama que vira um sofá-cama, né? Tipo um beliche. Embaixo ali tem um. Você pode puxar ali a parte inferior e vira duas camas de solteiro, né? Ventilador, tem uma janelinha ali, ó. Aí banheiro, né? Esse aqui o nosso quarto é assim, né? É uma instalação, um quarto standard, né? Aí tem frigobar, tá vendo? Armário. Tem duas gavetinhas aí de lado de cama aí. Tá vendo? Televisão, ar-condicionado. Aí, ó. E tem a sacada também, que eu vou mostrar para vocês, ó. E aqui tem até a lojinha de conveniência aí. Além disso, mais um salão infantil aí, ó. E aqui é só pra hóspede, hein? Ih, rapaz, o Tom vai se achar aqui, hein? Pula-pula, escorrego, cavalinho. Olha ele lá, ó. E aqui tem mesa de xadrez, mesa de dama, tem mesa de pingue-pongue, tem totó, tem mesa de sinuca. Caso você quiser tomar um café aí pela tarde, também tem lanchonete. E tudo aqui nesse Sesc é muito grande, tem muito espaço, é muita mesa, ah, banheiros. Tem um espaço interno aqui, ó. E lá fora também tem. Tem cadeira lá fora também, ó. E aqui um outro espaço temático, né? É um espaço de origens africanas. Ele parece um memorial, né? Então tem vários artigos aqui da cultura africana, tem a parte do pilão e cada parte dessa vitrificada tem artigos africanos. E, gente, é muito bonito. Aqui é todo de vidro, né? Em volta, as portas são bem trabalhadas. Olha esse lustre. Espaço é bem bonito. Então aqui tem vários espaços assim temáticos. Bom, pessoal, o jantar aqui. Hoje a gente está numa segunda-feira. Mas supriu aqui, né? A gente viu que tinha frango grelhado, tinha estrogonofe de carne, tinha caldo também, né? Caldo de quê? De abóbora com. Abóbora com. Abóbora com aipim, né? Entendeu? Então, valeu a pena aqui, ó, o jantar. Já as bebidas são pagas à parte: tem suco de manga, suco de uva, refrigerante. São pagas à parte no momento da compra aqui. Você pegou, já paga, ou passa o cartão, ou paga no dinheiro, no débito, crédito. Hospedado bem em frente assim à praia, né? Na visão da. A gente acorda
Na nossa sacada tem a visão da praia. Mas aqui também tem uma outra hospedagem, que é mais para dentro do complexo, né? Que é a torre, né? Onde tem um mirante aqui, é bem bonito também. E parece ser mais nova, né? Uma construção mais nova também. Os elevadores, ó. É bonito aqui, hein? A gente tentou ir lá em cima no mirante lá, né? Pegamos o elevador aqui. Mas lá no 11º andar, havia uma grade lá. E a gente perguntou aqui um funcionário, ele disse que estava fechado para reforma, porque estava com infiltração. Lá em cima é uma lanchonete também, né? Uma lanchonete, o mirante, né? E tem a lanchonete lá em cima. Então, assim, estava fechado para reforma, a gente não conseguiu lá captar uma imagem de lá. Então deixa para a próxima aí. Talvez na próxima vez a gente consiga acessar lá e mostrar para vocês o mirante aqui. E o bacana aqui do Sesc Praia Formosa é que tem várias praças, né? E praças com típicas de cada país. E a gente chegou aqui na Praça Indiana. É bem bacana aqui, hein? Tem uma piscina aqui, um lago, né, artificial, né? Da onde a gente está hospedado, do bloco que a gente está até aqui, a Praça Indiana, a gente viu a marcação aqui, são 900 metros. A gente veio de carro até mais ou menos uns 700 metros, 800 metros, onde tem um mirante. Paramos o carro ali, já tinha uma corrente ali, e só era possível passar a pé. Então a gente caminhou mais uns 200 metros, assim, mais ou menos, e chegamos até aqui. E o bacana que a gente percebeu aqui, que no caminho aqui, na trilha, né? A gente estava ouvindo uma música aqui bem zen, bem tranquila, calma. E sai dessa pedra aqui, ó. Tem uns furinhos na pedra ali e ela sai esse som. É uma caixa de som, né? Ó, dá para ouvir? Queria falar para vocês o seguinte: se você não gosta disso, esse Sesc aqui não é para você. Se você não gosta de praças temáticas, se você não gosta de uma hospedagem de frente para a praia, se você não gosta de caminhar, de playground para sua criança, se você não gosta de uma pensão completa, né? Almoço, café e janta, se você não gosta de estar hospedado dentro praticamente de um parque aquático, ó. Não vem, não. Uma outra praça que você deve parar para tirar umas fotos, fazer uma filmagem, é a Praça Japonesa. Na verdade, é um jardim japonês, né? Tem um lago aqui também, um lago artificial. Nem sei se é artificial, né? Mas tem uma passarela aqui bem bacana aqui no meio, no meio do lago. É caixinha de som também aqui também. A caixa de som também tá on. A JBL tá ali, ó, tocando um sonzinho bem zen, para se espiritualizar aqui mesmo. É, olhando assim, parece ser natural, ó. Tem uma queda aqui no final, uma cachoeirazinha, tá vendo? E ela abastece aqui esse lago aqui formado, ó. Ele foi tipo, parece que foi tipo represado, né? E aqui no Jardim Japonês, né, que é a Praça Japonesa, nós vimos esse fruto aqui, ó, grande. Se você souber o nome dessa fruta aí, coloca aí nos comentários aí, que a gente não sabe, não.
Gente, o mais interessante aqui, né, que a praça aqui é bem bonita. E para quem tem hábito, né, de visitar parques, jardins, sabe que para visitar um jardim japonês assim, né, não é barato. Nós estivemos também na Argentina, visitamos o jardim japonês. E aqui, você estando hospedado aqui, né, você pode usufruir dessas praças temáticas gratuitamente. Então, ó, vale muito a pena. Bom, pessoal, chegou a hora de se despedir aqui do Sesc Praia Formosa. É, a gente tentou mostrar aí o melhor que a gente pôde para vocês aí, né? Espero que vocês tenham ânimo para vir, né, após ver esse vídeo aí. E a gente pede o seguinte para vocês: quem puder, quem gostou do vídeo, compartilhe o vídeo com um amigo que gosta de viajar, curta o vídeo, comente, que isso aí vai ajudar a gente a continuar produzindo mais vídeos como esse, tá bom? Até o próximo vídeo, pessoal!